Os imortais estão patrulhando as ruas. Preciso ficar escondida. Escrita mongol, eu não consigo decifrar. Os imortais estão patrulhando as ruas. Preciso ficar escondida. Os imortais estão patrulhando as ruas. Preciso ficar escondida. Eles cuidavam dos doentes aqui. Os sobreviventes devem ter sofrido. Um cordão feminino feito de...
Os imortais estão patrulhando as ruas. Preciso ficar escondida. Thank you.
preciso derrubar o portão. Eu posso usar isso para mirar o trebuchê. É o bastante. Agora preciso disparar. Funcionou. Um vaso feito de prata. Ele foi muito usado e virou. Antes mesmo de poder carregá-la, eu quase a perdi, Lara. Mas você lutou, determinada a viver, respirar, com seus pequenos punhos cerrados e preparada para fazer o hospital inteiro ouvir o seu choro. Foi o melhor som que eu já ouvi. Quando eu fui para casa naquela noite, eu preparei um belo bife. Depois bebi meia garrafa de uísque, tentei fazer sapatos de neve usando raquetes de tênis e fui dormir com o gato. Eu estava tão feliz. Eu devo ter ouvido essa história umas 20 vezes e nunca me canso de ouvir de novo. Eu queria que isso tivesse durado.
Queria que tivéssemos mais tempo. Houve danos estruturais aqui. A batalha certamente custou caro, mas a maior parte da cidade está de pé. Este mural celebra os mortos em batalha e aqueles que morreram depois, por doenças ou fome. As almas fica atrás daquele portão. Só preciso achar outro trebuchê. Você não tem muito tempo, Lara. Você precisa alcançar a fonte antes deles. Você não pode fazer mais nada. Vá para um lugar seguro. Você precisa de nós tanto quanto nós precisamos de você. Nós vivemos juntos ou morremos separados. Agora vá. Huh?
Preciso chegar ao alto da torre, mas tem gelo no caminho. Aquele peso pode funcionar. Thank you.
consigo girar o trebuchet. Talvez isso ajude a chegar lá. Tem alguma coisa no caminho. Preciso remover. Não sou forte o suficiente. A rotação do trebuchet pode ser suficiente para puxar a corda. Funcionou. Agora é só derrubar o portão. Eu posso usar isso. Só preciso levar para lá de algum jeito. Só mais um tiro.
só um pouco mais alto. Tem que ter alguma coisa que eu possa usar para equilibrar o braço do guindaste. Isso deve equilibrar o braço. Só um pouco mais. Só um pouco mais alto. A água tá vazando. A alavanca no balde deve fechar o mecanismo de drenagem. Ah!
Alto demais. O peso deve ir para a posição certa quando o balde esvaziar. Preciso dar um jeito deles. É só mirar. Thank you.
Ok, o caminho está aberto.